vocês. Então, hoje a gente vai gravar o review da minha slime. Deixa eu mostrar aqui. Essa daqui. Eu amo ela. Na verdade, eu gosto dela porque eu comprei ela hoje. Sabe aonde, gente? No Parque da Boa Vista. Na Quinta da Boa Vista. E vamos lá mostrar ela. Ela é assim. Gente, esse tipo de slime é chamada Clear Slime e ela tem um pouquinho de cheiro de laranja. Eu tenho? Tem. Ela vem um potinho fofo, já ganha Aqui, ponto ó. por aí. E a gente vai pontuar no final de tudo pra ver, tipo, de 0 a 10, Aqui, quanto gente. ela ganha. Ela vem no potinho de laranja, ela é super cheirosa. E eu vou mostrar pra vocês se ela faz clique e tal. Ai, é a Vitória que vai fazer, não é a Isabel que tem que fazer, não. Gente, vai fazer, o que é Bebel? Tipo, Bebel, ela não sabe fazer muito, mas vamos lá. Tá aqui. Tipo, Ela está fazendo bastante barulhinho. ela faz barulho, mas não muito. Mas ela faz. Clear, ela é. Dá pra perceber, eu acho. Aqui, ó. Ela é clear e tal. E ela é bem boa. Ela é maneira. Gente, eu achei essa slime. Ela merece um 10, porque eu amei ela. Ela tem um cheirinho de laranja. O potinho é tão fofo quanto a slime. E eu dou 10. Gente, bom, na minha opinião, potinho. Eu Ok, potinho ok. A slime só tem uma coisa que me coisou, né? Abre a slime. Abre. Pode abrir. Isso. Ela quebra. Entendeu? Né? Então, isso eu não gostei muito dela. E ela tem que ficar mais 3 dias dentro do pote, pelo que eu percebi, porque ela não tá muito clear, ó. Olha aqui, ó, por aqui dá pra perceber, porque ela tá com umas bolinhas, e ela, ou seja, ela não tá muito clear slime. Então, eu dou um 9, por conta que ela quebra, entendeu? E eu acho que é porque ela tem que ficar ainda no potinho. Pessoal que tem conta de slime, por favor, fala aí. Dá uma pontuação. Dá uma pontuação, vocês viram. Então, finaliza o vídeo aí, Bebel. Tchau, tchau. Até o próximo vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Clique no gostei, se inscreva no canal. Ative o sininho da notificação. Bye, bye.